todinho ele, pode encher ele todinho. Isso, pode encher ele todinho, bem grosso. Pode engrossar ele, segura com uma mão aqui pra não cair. Pegar no bloco, ó. Tu pega ele, tu não bota ele meio torto assim, tu já leva ele, ó, quase aprumadinho, ó. Pode botar mais massa aqui na frente do bloquinho, porque esse bloquinho ele sempre desce muito, entendeu? Que ele é isso. Pronto, já pode sentar ele. Não precisa nem bater prumo na cabeça, só tá mais ou menos aí. Pode baixar mais aí. Lá na tua mão lá, isso, lá, bate, bate. Aí, só chamar pra linha agora e tchau. Aí. Aqui começa a fiada a pegar grossa, pode esticar a massa aí. Aí como eu falei pra você vai ter que levar o bloco sempre na direção, sempre aprumado. Pra ele não ir uma ponta mais baixa do que a outra, entendeu? Pode bater esse bem pra descer. Pode bater mesmo. Aí, pode bater. Pode tentar baixar bem pra linha, galera, viu? Pra linha? É. Ah, esse daí pode deixar. Daí pra frente. Aí, nessa altura aí tá bom. Fecha o bloco, cara. Fecha o bloco pra cá assim, ó. É, senão não vai caber outro, não. Ele começou a avançar muito, tá vendo? É. Lá pra lá, até no canto que não pega muito, é mais no final aqui, ó. É. Pode bater pra deixar bem reto aqui, ó. Pra não vai. É.
Aí tu vai quebrar só a parte de cima. Pode bater pra descer. Pode bater. Aí você vai bater pra ele entrar lá pra dentro, né, galera? Aí tu bota a mão aqui por dentro, ó. Chegou aí? Pronto. Tá bom. Aí, ó. É. Aí você pode trazer daqui pra cá. Fica bem alto isso aí. É. Fica mais massa. Eu acho que se não deixar esse bloco pra botar depois vai ser melhor. Com carvenaria, depois tu cuida. Já vai pegar fino aí. É. Aí já pega fino. Senta aí esse bloco logo aqui. Pra ver. Aí você vai bem fechando aí a junta, viu? A junta tem que ser bem coladinha, senão. E pode bater, pode bater. Aê. Essa ponta da tua mão tá alta aí, né? É, pode bater. Aí, tá bom aí. Logo que a massa tá secando logo. Bem fininho. Não muita massa não, que ela tá secando rápido. Tá bom aí. Tá bom, tá bom. Tá bom.